Probably yet. I just want to see this. Quem é, Camilo? Tio, isso é o Marcelo Bloch. Marcelo Bloch. Esse é aquele amigo meu que eu falei que ele é professor de filosofia, especialista em línguas, e ele pode desvendar aquele áudio estranho que apareceu pra gente legal. Aqui. Fantasminha, né? Quem sabe ele ajuda a gente a descobrir, Vamos ver aqui. Vamos. Olá! Ô, Marcelo! Tudo bom, tio? Como vai? Quanto tempo, hein? Pois é. E aí, veio conhecer o nosso TFV áudio e vídeo? Pois é, que casa incrível, lugar incrível, hein? Tá de parabéns, viu? Obrigado. Quem que manda? Ó, essa é a Camila Menin. Tudo bem? Apresentar. Prazer. Ela é cantora aqui da nossa banda, né? Uma das cantoras. Esse é o Leandro. Tudo bom, Leandro? E aí, Marcelo? Prazer. Beleza? O Leandro, ele é baterista da banda e os próprios membros da banda trabalham também na produção, né? No nosso dia a dia. Por isso tá fazendo O Leandro tá fazendo a arte do nosso CD novo. África Mandela. É um CD em homenagem ao Nelson Mandela. Uma bela homenagem, hein? É. 5 de dezembro agora faz um ano, né, que ele morreu. Ah, sim. E a nossa preocupação é as coisas voltarem a ser como eram antes, né, do Mandela, na África, né? Fantástica homenagem, hein? É. Muito bem. Então, por que eu te chamei, né? Nós estávamos trabalhando normal no dia a dia aqui e apareceu um áudio estranho no computador, do nada, assim. Tava a Camila e o Raul, que é o nosso produtor, estavam trabalhando. Apareceu um áudio do nada no computador, né, Camila? Foi mais ou menos isso, né? A gente estava trabalhando e de repente apareceu, ó. Surgiu na tela, assim? Surgiu o tio estava gravando e de repente surgiu o barulho. Quer ver? Vem aqui ver. Ó. Inclusive eu te apresento o Raul também. Você, Marcelo. Esse aqui é o Raul Boares, o nosso produtor aqui. Tá bom, Raul. Tudo bem? Raul, Marcelo. Então, Marcelo, o que aconteceu foi o seguinte. A gente estava gravando, né? Do dia a dia aqui, o trabalho normal do estúdio. Eu tava gravando pro lado de lá, no aquário. Tava o Raul e a Camila pro lado de cá na sala de mixagem. Eu tava fazendo uma fala, contando alguma coisa sobre as nossas músicas, né? E apareceu esse áudio, um áudio estranho, parece um áudio que bem assim, desconhecido, né? E aí, como você é professor de filosofia e também especialista em línguas, eu resolvi pedir para você dar um pulo aqui para você ver se você consegue desvendar, né, do que isso pode se tratar, né? Pode soltar esse pode soltar. Mostra para ele, Raul. Tem um arrastar da língua aí que atrapalha um pouco, mas parece sueco a primeira impressão. Eu tive a impressão que é uma coisa um pouco medieval, né? Não dá para afirmar nada agora com certeza, é necessário analisar um pouco mais calmo, mas o diálogo parece ser alguma coisa assim, sim. Eu acho melhor não arriscar falar nada agora, para não atrapalhar, mas se eu puder levar esse áudio, eu analiso com calma em casa, tenho uns contatos, qualquer coisa, eu procuro identificar isso aí. Claro, só gravar no pendrive. Você grava para ele, Camila? Gravo, sim. Fazendo um favor? Mas eu te dou uma posição melhor, é melhor que eu. Isso. Falar a esmo aqui. A Camila grava para você o pendrive? Tá, sim. Vamos chegar na recepção. E apareceu do nada isso aí? Eles estavam ali trabalhando e apareceu ali no computador. Não sei se foi algum tipo de interferência, o que pode ter sido, não faço ideia. O estranho é a diferença da linguagem, né? Geralmente... Eu não identifiquei. Vírus não pode ser algo assim. Improvável, né? Improvável. Pode até ser, mas eu nunca ouvi falar de um vírus que desce, né? Porque tem algumas pessoas na internet falando de coisas de áudio invertido, de voltar o áudio ao contrário para ver alguma coisa. Nós fizemos esses testes, né? Mas chegaram? Não é nada disso, não é esse negócio de inverter, de trás para frente...
que, ouvindo rapidamente, algumas palavras parece sueco, até dá para compreender alguma coisa, mas é preciso analisar com mais calma. Interessante, viu? Interessante. E você, tá morando aonde agora? Eu tô em Avaré. Avaré? Opa, e lá é legal? É gostoso, bem mais fresco do que aqui. Ah, né? Isso é bom. Agora, esses dias que tá mais tranquilo, mas até o pessoal chama de ventaré, de tanto vento, frio, gelado. Mas é muito gostoso. Tá, né? Certo. Esse aqui é o nosso primeiro CD, ó, vou apresentar pra você, chamado Náufrago. Certo. Leva pro pessoal lá, pra quem você... conhece, leva de presente, leva numa rádio lá, quem sabe toca, sem né? Sem problema, pode deixar. Já, a nossa música já tá tocando quase no estado de São Paulo inteiro, algumas músicas da banda, né? Muitas cidades que estão tocando lá no estado de São Paulo, onde tá verdinho, onde já toca. Amarelo é onde ele está em estudo, se pode tocar ou não, né? Se é o perfil da rádio. E vermelho é onde não toca de jeito nenhum. Deve ser algum sertanejo, funk, coisa por aí. É, mas tudo bem, Tirson. Então qualquer novidade, entre em contato. Ah, o pendrive. Fica mas é um essa. Tá aqui, ó. Aí, a Camila. Obrigado. Pendrive aí. Qualquer coisa, você liga pra gente que nós estamos meio preocupados com... Pode deixar, o mais breve possível, entre em contato. Então tá, joia. Valeu. Obrigado. Eu vou com você até lá fora. Opa, vamos lá.